でも多かったね。Fim da estratégia de pit stop. Leve esses pneus até o fim agora. Distância do companheiro de equipe atrás de você é de 20,2 segundos. Desgraça! Que manobra! Até parece fácil pra você. Sai, Ati! Fique de olho em pneu. Atenção no pneu. Eu até acostumo a fazer, né, cara? Caralho, velho. Ele falou. Ah, pelo amor de Deus, essa porra é mágica. Pô, tá louco. Impossível, cara, você tá dizendo que você tá com sua fode, velho. Latife, cara. Ah, mas você só bate, cara, quando tá perto. Porra. Tem espaço não aqui, velho. Pelo amor de Deus, velho. Ah, pelo amor de Deus, velho. Você tá dando na cara, velho. Não tem nada a ver. Cara, se fodeu. Um animal correndo.
tente diminuir a diferença em relação ao carro à frente. Eles têm 2 segundos de vantagem. Os gatos brigando, né? Como é que eu vejo? Qual é o nosso trabalho? É um gato? Ok, tudo limpo.
Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Bandeira amarela. Cuidado, tem um incidente na próxima seção da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. Bandeira verde. Thank you.
Pois é, né? A gente faz aí. Acabou, dei a última agora. E agora? Amanhã tem que contar. Não, tem um sachê. Dá um sachê de manhã. Ela vai ter que dar xixi pra contar, né? Aberto e dormir? É, não. Comprar um pouquinho. Segunda-feira eu vou estar em casa. Era gostado desse jeito. Segunda-feira eu vou estar em casa. E o sachê da final só chegando pra mim? Ah. Vou comprar três ou dois? É o suficiente, só o sachê. Assim. Aí. Olha, eu com dor de cabeça da cabeça agora. Agora que a gente faz a lata, vocês não sabem. Teve um incidente na pista, mas os oficiais da manejo ideal tem que estar agora. Tenha cuidado. Cuidado. Uma posição à frente. Uma bolsa não recomendou. Eu disse que tinha um porque tá subindo.
munição. Mas isso não chegou, né? Não tinha já. Sai pra lá, cara, tá maluco? Mentira, Rick, tu faz isso comigo, Ricardo? Que maluco, meu irmão! Olha isso, mano! Caralho! Olha o Calzão com lisão pro Leclerc! Ah, mas velho! Ah, velho! Dá pra correr na mão, mano! Tá, eu sei, vou tirar.
E a briga pelo ponto da volta mais rápida está frenética. O ritmo está forte. Esses pneus precisam durar até o fim. Vem, postal! Olha aí, postal! Tem combustível para cerca de 3 voltas. Essa é a última volta da corrida. Por sorte, os fiscais decidiram ir para a terra e não planejam enviar o safety car agora. Ok, tudo limpo. Meu X, que mentira. Ah, cara.